Boa tarde, autorizado, 2 3 3 3 boa tarde, a Lima tem 2 2 direita, boa tarde, a Lima tem 2 2 direita, execução off-tempo, no 2 2 2
Autorizado, decolagem 28 direita, gol 96190. 28050, controle 2045. Como é que é? Como é que é? Como é que é? Como é que é? Thank you.
line up in the lane to his right. One, line up on lane to his right. So there's a 1-4. Line up at the cost to 8 right, to 0 5 degrees, 4 knots. Then what they go? Runway 2 right, so yes, 1 and 2. Eu quero. We get a 6825 hold short to 8 right. Hold short to 8 right, you're at 6825. Vai, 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 vai
Porto 059, liberando a Golf no teste da barra de parada 227 direito. Ah, liberando a Golf no teste da barra de parada 227 direito. Eu sim atrapalhar com mais de um mês.